Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. É sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui nos nossos vídeos. Pois bem, gente, no vídeo de hoje acompanharemos algumas previsões, informações e opiniões aí do tarólogo, do vidente Mestre José. Assista o vídeo aí que a gente vai rodar agora e no final eu tenho um recado bem importante e interessante para vocês. Então fiquem ligados até o final do nosso vídeo. Vocês me pediram para falar acerca do Sérgio Moro, o ex-juiz de Curitiba, que já é candidato presidenciável. Moro já está em campanha para presidente da República. Porém, nós vimos aqui na espiritualidade algumas complicações até 2022 na vida do senhor Sérgio Moro. Inclusive, nós vemos aqui uma perseguição, um levante político muito forte, muito grande contra Sérgio Moro. Sabemos que Sérgio Moro, na sua saída do governo, ele declarou guerra a Bolsonaro. Hoje, apoiadores, né, bolsoninhos que apoiam o Bolsonaro, pior governo da República, do Brasil republicano, é esse Jair Bolsonaro, é o pior governo. Os números provam isso. Moro declarou guerra, porque ele convocou uma coletiva de imprensa e ali pediu demissão. E comprovou que Bolsonaro, ele provou que Bolsonaro queria sim interferir na superintendência da Polícia Federal. A prova é que Bolsonaro trocou o superintendente do Rio, tentando proteger amigos, milicianos e os filhos que fazem parte desta malta, desta caterva que o cerca. Vamos ver como está Sérgio Moro. Sérgio Moro que está sendo muito perseguido, ameaçado de morte. Ameaçado de morte e que perdeu muito prestígio. Ele perdeu muito apoio, diga-se de passagem, né? Eu acredito, pelo que eu estou vendo aqui, o que eu vi aqui, e estou cortando aqui ao vivo, que Moro não será eleito. Acredito até pela situação que vão descobrir falcatrua do Sérgio Moro. Vão descobrir falcatrua dele, ou de aliados muito próximos a ele, que com certeza vai manchar a reputação do Moro, vai manchar a reputação do Sérgio Moro. Vejo ele sendo traído por aliados, vejo o Sérgio Moro sendo traído por aliados, vejo uma mulher dando risada da desgraça do Sérgio Moro. Vejo uma mulher dando gargalhada, você que me acompanha no Brasil e fora do Brasil, dando gargalhada da desgraça, da destruição do Moro. Então, olha, eu não vejo ele aqui sendo eleito. E a batalha entre ele e Bolsonaro, eu vejo inclusive o Moro indo preso, gente. Eu vejo aqui o Sérgio Moro indo preso. Não sei se tu sabes, a Polícia Federal já bateu no escritório da esposa dele, da doutora Rosângela Moro. Então a gente vê que há uma perseguição em cima dele, e ele traído por duas cobras e uma mulher, rindo muito do Sérgio Moro. Deixa aqui a opinião. Tá aí, então vocês conferiram as informações, as previsões do vidente, do tarólogo Mestre José. Agora eu quero dar um recado para você bem importante. O vidente, o tarólogo Mestre José, esse que trouxe essas previsões aí, ele tem um canal no YouTube chamado Tarô Mestre José. Quem não conhece, se inscreva lá. O link do canal eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Pois bem, ele tá com uma super promoção lá no canal dele, gente. Olha só, assim que o canal dele completar 10 mil inscritos, ele vai sortear entre todos os inscritos lá do canal dele R$ 2.500, ou seja, completando 10 mil inscritos, tem o sorteio de R$ 2.500. É simples, não precisa fazer mais nada, é só se inscrever no canal. Eu já me inscrevi,
quero concorrer a esses R$2.500, né? Afinal, quem não quer ganhar R$2.500 só se inscrevendo no canal? Então participa dessa promoção, tá bom, gente? Porque vale a pena. Bom, eu fico por aqui. É, meu Instagram, @andreponte, segue lá, acesse nosso site colunadatv.com, curta a página do Coluna da TV no Facebook. E se você não é inscrito aqui no canal, no nosso canal, se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro sempre que postarmos um novo vídeo. Um super beijo para todos vocês, muita luz no seu caminho e a gente se vê em outro vídeo aí. Roda aí!